Salve, salve! E aí? Estamos aí o primo, a filha dele. Vamos embora para Araraquara. E é isso aí, gente. Vixe, nem sei para que lado que é a rua aqui. Bom, aqui desce. Vamos descer, Danilo. Depois o primo curte lá no canal. Vamos dar tchau pra ele aqui. Ô primo, você vai voltar pra cá? Você vai voltar? Pra lá ou pra cá? Não, já vou voltar aqui, subir o shopping ali e ir embora. Pra lá você vai? Isso. Até, mano. Tchau, primo. Tchau, primo. Fica com Deus. Com Deus. Tchau, prima. Com Deus. Primo. Boa viagem. Valeu. Tchau, primo. Já já nós estamos lá. Obrigado. Falou, vai com Deus. Isso aí, Danilão. Vamos vazar aqui. Radarzinho. Radar. Vamos fechar aqui. E vamos embora. E aí, galera, beleza? Curtimos um sábado ali na presença do primo, no bairro do Almir. Lugar legal, gostoso. Agora vamos embora, né, mano? Convidar todo mundo a conhecer o canal. Quem quiser se inscrever, se inscreve lá. Deixa o seu joinha que ajuda nós. Se pá, compartilha os vídeos. E vamos que vamos. Vamos vazar embora daqui que já deu horário. Estamos em São Carlos, cidade boa, morei muito tempo por aqui. E hoje moramos em Araraquara. E é isso aí, mano. Rolezinho produtivo. Foi gostoso hoje, foi bom. Nossa, mano, ó, se liga aí. Cada cara doido, mano. Ai, pelo amor de Deus, hein. Legal, legal, muita arte e tal. Mas, velho, ficar catando dinheiro assim, fácil, né, mano? Tá mamão, hein. Agora vem pedir um qualquer, aí fica foda, né? Tá mamão ganhar dinheiro, hein? Vambora? Danilão. E vamos embora. O Danilão vem aí. Deixa vocês com o DJ, já era. E vamos curtir.
lá, mano. Não sai da frente, não. Eu não queria passar pela direita, mas vamos embora. Danilão! Vamos saber 500, mano. É, mano, o Danilão chegou a mão, hein? Que moto bonita. Ó. Andou firme, mano. O moleque representou.
pieces of clay, screaming, deceiving, and bleeding through. And you still won't hear. Don't watch your hand this time, I'll save myself. Maybe I'll wait up for us. Not time anticipating, defeated by you. Just when I thought I'd reached the bottom, I died again. I'm going under, drowning you. The thoughts in my head. So I can't trust myself anymore. Dying again. I'm going under, drowning you. Beleza, galera? Firmeza total. Tamo junto. Até mais.